E você falou uma coisa que realmente faz todo sentido, né? A indústria, ela vai testando o brasileiro. Ela vai colocando o preço. O cara falou, ah, pagou, opa, tá barato. O cara vai se endividar, porque eu tava vendo o um negócio, acho que 90% das motos vendidas em 2021 foram através de financiamento ou consórcio, Chico. Somente 10 ou 9% que foram pagas realmente no, na espécie, né? No, à vista ali. Então, o que acontece? O cara pega, ele vê o cara, a Honda, sei lá, qualquer marca, subiu o preço da moto. Ele vai comprar, ele vai se endividar, vai fazer o carnezinho dele, vai pagar mais juro, porque assim como você faz o financiamento, a marca da moto recebe à vista o dinheiro, você vai se virar com o banco. Acabou o problema ali da moto, ela está recebendo. Então, quanto mais os caras aumentarem e o brasileiro for lá pagando juros, mais eles vão insistir em tacar no, no, na cabeça do brasileiro. Então, os caras não estão nem aí. Enquanto o Brasil estiver comprando, eles vão estar aumentando. Né? E agora com essa demanda aí, aquecida e oferta reduzida por N fatores, desde de volta de insumos, todo o problema global que a gente está enfrentando, vai subir mais o preço. E os caras vão continuar lá. Aí, ó, aí o que Olha o colocou aí? Denis aí. Denis, um beijo para você, Denis. Um beijo. O Denis já conversou comigo uma vez. Olha aí, Um ó. beijo, Denis. O Denis é de, se não me engano, é de Santos. Um beijo, Denis. Beijo para você, meu Então, lindo. enquanto tiver, o pessoal vai estar colocando. Né? Agora chama muito a atenção aqui também, não vou entrar na questão política partidária, porque não é nem essa questão aqui da gente poder entrar, mas a gente pegar aqui, vocês veem bem a situação, né, política desses países que estão aqui agora, como eles estão. Né? O mundo todo consome proteína, o mundo tem necessidade de proteína. Vocês acham que a Argentina está deixando de vender carne, está deixando de exportar? O De forma Uruguai está alguma, nem deixando? Uruguai. Eles não estão De forma deixando, alguma. gente. A gente paga um preço muito caro para continuar os nossos acordos comerciais com a Europa, sendo que se a Europa não comprar a nossa carne, a Argentina está vendendo lá pelo mesmo valor, né, de mercado para a China ou para o Oriente Médio, Uruguai também. O Brasil paga esse preço para ter alguns acordos bilaterais com a Europa. Mas o restante da América do Sul aqui está pouco preocupada. Até mesmo uma questão de ideologia que entra isso aí, né? Somos nós É e pessoas. verdade, Rick, é verdade. O Então, que a gente está batendo papo aqui é para as pessoas abrirem a mente e vocês precisam enxergar que não existe mocinho e vilão. Não tem. Sabe? Esse maniqueísmo não existe, não cara. existe. Não existe, tá? Existem interesses ideológicos que acabam prejudicando. Uma moto que a gente podia estar comprando aqui por 10 mil dólares, uma belíssima de uma moto que os caras compram lá na Argentina. A gente pensa assim, meu Deus, por que que na Argentina uma moto dessa é vendida a 10 mil dólares? Os caras estão quebrados, velho. Os caras estão Sim. Chico, destruídos. viu uma coisa agora? Isso aqui é louco, gente, louco, louco. Um irmão meu, ele vai todo meio de ano, que é frio lá no Ushuaia, né, para esquiar. E quando é frio lá no Aspen, ele vai esquiar lá. Então ele gosta de ficar esquiando, mas ele sempre vai. Aí ele voltou agora, né, o dono da TCP lá. Ele tá falando para mim que ele sempre vai, ele fica 10 dias, ele vai com a família, fica em Ushuaia 3, 4 dias, e o restante ele fica lá em Buenos Aires. Ele falou que essa é a primeira vez que ele chegou no Ushuaia. E viu, porque é uma rua pequena lá, o centro, né? E era cheio de mercadinho, coisa para turista. Falou assim que tá tudo fechado. E nessa época, tudo fechado, quebrado. É, tem tipo 20 ou 30% que existia funcionando. Quebrou. Falou, ah, normal, deve ser por causa da temporada, tudo. Aí depois ele foi para Buenos Aires. Falou que o Buenos Aires tá um absurdo. Um jantar que ele pegou lá com a mulher dele, mulher e dois filhos, tá pequenos, deu R$ 1.200, R$ 1.300 em conversão. Falou que tá um absurdo. Ele pediu um vinho lá, até mostrou a foto do vinho para mim. Da marca não, escrito Schroeder, né? O vinho que ele queria tomar. Aí a Argentina, que foi a garçonete, foi levar para ele e falou assim: senhor, você tem certeza que é esse vinho? Falou, tenho, né? Que ele viu lá, ele olhou o preço, tudo, ia ser o equivalente a R$ 300 a garrafa. Ela falou: ah, tô aqui mesmo, vou tomar. Não que ele seja um cara que esnoba. Falou, pô, tô com minha família aqui uma vez por semana, vou tomar um vinho legal, uma vez por cada 6 meses, tomar um vinho legal aqui, né? R$ 300 seria em dinheiro nosso, né? Daí a mulher voltou e falou assim: não, senhor, eu posso abrir mesmo esse vinho para você? Posso? É esse o preço? Falou, é, então pode. Aí ela abriu, né? Aí ele ficou aquilo na cabeça, aí saiu lá, foi falar com o guia dele, falou assim, isso acontece? Ela está espantada porque esse valor é mais da metade do salário dela. Então esse tipo de pedido aqui não existe. Gente, E que ela teve medo de loucura. abrir essa garrafa e não ser essa, e ela tem que pagar. Chico, olha como está a Meu Argentina. Deus. Olha que ponto chegou. Agora o mais interessante, vocês colocam na internet qualquer pessoa, saiu essa semana. Sabe quanto está valendo um iPhone?
iPhone desse aqui, ó, 13, normal. Eu vi. Essa eu vi. Conta aí. Gente, esse, um iPhone, ele está custando 40 mil reais na Argentina. Você viu isso, né, Chico? Você tá usando iPhone agora, velho? Hã? Você tá usando iPhone agora? Sério? Ah, eu tô, né, Chico? Eu não sabia disso não, velho. Você nunca gostou dessa bosta aí? Ah, meu, falaram que era bom pro Instagram, aí tomei na cabeça, acabei comprando. Eu vou vender, viu, gente? Ó, me procura no Papo na Moto Oficial. Aí, iPhone 13, 256 GB. Não gostei dessa porcaria, pra ser sincero. Tô com Galaxy S22. Você não gosta de iPhone, velho? O que você tá usando essa bosta? Galaxy S22 da hora, fininho, facinho de mexer. Vou vender esse iPhone, sério mesmo. Ah, não, vende e compra uma moto, cara. Gente, o iPhone na Argentina tá custando... A nosso dinheiro aqui seria como se estivesse pagando 40 mil reais. Né? Então as coisas lá dispararam de tal forma que eles estão um pouco preocupados. Né? Então por isso que eu falo, os caras não vão estar com essa crise toda preocupada aqui de em 2022 estar funcionando no Euro 3. O Chile, que agora está com essa baderna toda lá da esquerda lá também que vai mudar a Constituição, eles não vão estar preocupados, porque eles têm a exportação deles, né? Eles não vão estar preocupados em entrar nesse promote. Né? Mas eu só estou dando esse exemplo econômico para vocês verem que o Brasil, ele abaixa a cabeça, ele segue tudo direitinho, e ainda assim falam que a gente não cuida do nosso ambiente, que a gente não está preocupado com a emissão de gases, com a nossa camada de ozônio. Mas é só isso aí, só. Joga para frente. E por isso que nós vemos motos mais baratas na Argentina, mesmo um país quebrado. Porque eles não têm nenhum compromisso com essas leis. Eles não precisam ter o rigor de homologação que o nosso país tem. E isso custa, tá, gente? Custa. O rigor de homologação custa e muito. E a indústria tem que repassar, porque fica inviável. E o que é inviável, gente? Pensa o seguinte, você tem um pequeno negócio, só que você tem que pensar proporcionalmente. Se um pequeno negócio seu, algum custo está ficando muito inviável, você repassa pro valor do produto. Não tem jeito. É só você pensar na indústria, só que em maior proporção. Então, esse papo aqui não é para passar pano para a empresa, porque eu não quero passar pano, mas eu também quero que vocês sejam mais qualificados. Tenham o senso crítico de cobrar da indústria, mas sabendo que a indústria, ela também paga caro. Então, qual é o problema? Não é só da indústria, é nosso e dos legisladores. Vocês entendem que o buraco é muito mais embaixo? E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.